Thank you.
Olá, quero cumprimentar toda a comunidade acadêmica da Universidade Federal de Roraima, em especial a Escola Agrotécnica e o Colégio de Aplicação. Quero aqui agradecer à comissão organizadora do Setembro Amarelo em tempos de pandemia. Você não está sozinho. Que bom saber que não estamos sozinhos. É importantíssimo termos amigos, lar familiar e especialistas que podemos contar no nosso ambiente de trabalho. Entendido não só como um espaço de produção de conhecimento formal, mas um espaço de acolhimento e práticas afetivas, mesmo que seja no ambiente virtual. O valor da interação entre os seres humanos nunca estiver tão evidente quanto podemos perceber no atual momento. O valor da fala, da escuta, da comunicação, da troca de informações e do autocuidado estão certamente entre as melhores estratégias no enfrentamento da ansiedade e da depressão. Vivemos num mundo em que as pessoas estão ficando cada vez mais doentes, numa sociedade que por ano morre mais de 800 mil pessoas cometendo suicídio, uma morte a cada 40 segundos. Provavelmente, ao término dessa minha fala, alguém cometeu um suicídio. E, infelizmente, essas pessoas estão entre as mais jovens, né, no mundo, a segunda causa de óbito em pessoas entre 15 a 29 anos. Olha que dado preocupante, pessoal. Os jovens estão doentes. Então, o que está acontecendo nessa fase de desenvolvimento humano que está tão vulnerável? Então, no Brasil, é a terceira causa que mais mata, né? E isso tem influenciado diretamente a saúde das famílias. Cerca de 5 a 6 pessoas da família são atingidas diretamente com essa doença. Então, por que falamos tão pouco sobre esse assunto? A autolesão. Então, por N motivos, né? N fatores, temos dificuldade em perceber inicialmente que estamos doentes. Criamos um preconceito, temos uma sociedade preconceituosa, temos medo de ser julgados, vergonha, porque as pessoas associam o comportamento da fraqueza. Então, é o que eu percebo hoje, que o jovem está desistindo muito cedo de conquistar o que ele mais quer. Saber, é importante sabermos reconhecer os sinais que alerta em si mesmo ou em alguém próximo a você. Pode ser o primeiro e o mais importante passo para salvar uma vida. É importante também conversar sobre isso com as pessoas de confiança, com as quais você se sente seguro, e também buscar auxílio profissional. Saiba que você não está sozinho e que pode contar com ajuda especializada. A vida sempre será o nosso bem mais valioso. Obrigado.